sobre os guias alimentares como indutores de sistemas alimentares saudáveis e sustentáveis, convidamos a doutora Ienori Hernandes Carbanzo, representante da FAO. Muito buenos dias a todos e a todas, e buenas tardes. Não, creo que todavía estamos em buenos dias por toda Latinoamérica. Bom dia a todos e todas, boa tarde a alguns. Agradeço por este convite. Para nós, a FAO, é uma honra poder compartilhar com cada um de vocês essa troca de experiências e também todos os processos que nós tivemos o privilégio de ter uma aproximação à revisão dos guias alimentares e todas essas inovações que nos apresentam a nível de implementação. Então, no dia de hoje, basicamente, o tema é ver como os guias alimentares, que já fizemos muitas inovações importantes, vêm marcar o que hoje nós não podemos deixar passar, e principalmente na semana passada, que foi como são indutores de sistemas alimentares saudáveis e sustentáveis. Então, vou estruturar essa apresentação com uma parte muito introdutória, depois vou falar melhor e apresentar uma nova visão e metodologia que nós estamos realizando, que nos permitam dar resposta de como os guias vão contribuir, talvez, de uma forma mais concreta para os sistemas alimentares. Então, para começar, eu gostaria de poder reforçar o seguinte, que uma boa nutrição começa com o que comemos. Isso faz com que as dietas saudáveis sejam um requisito fundamental para uma boa nutrição e, portanto, uma solução fundamental para abordar todas as formas de má nutrição. Mas o que acontece é que essa recomendação ou situação perfeita, como vocês sabem, não é o que está acontecendo nos nossos países e na maioria das partes do mundo. E por quê? No seguinte slide, eu gostaria de destacar alguns dos principais problemas nutricionais, alimentares, que estão afetando negativamente a nossa saúde, mas também os nossos ecossistemas. Esse é um resumo de dados muito importantes para considerar e ver por que está acontecendo o que está acontecendo. Um deles, uma a cada três pessoas no mundo padecem de uma forma de má nutrição. 3 milhões de pessoas não podem adquirir uma dieta saudável devido ao custo. Isso é muito importante de considerar no momento de fazer os nossos guias alimentares, para que não seja somente um desejo, mas que permitam de verdade que essa meta seja possível para a maioria da população. E, por último, 1 a cada 5 mortes estão associadas com um aspecto que tem a ver com a má alimentação. De forma geral, então, essa estatística nos mostra um panorama mundial de alimentação e nutrição, onde a COVID exacerbou os desafios, e nós nos fazemos a pergunta: se tudo isso tem a ver com a má alimentação, que é, então, uma alimentação saudável? O que é, então, uma alimentação saudável? São usados diferentes pontos, dietas saudáveis e sustentáveis. E aí, o que nos mostra é que as dietas saudáveis são padrões alimentares que promovem todas as dimensões da saúde e o bem-estar individual. Também sabemos que tem essa variedade, o balanço dos diferentes grupos de alimentos. Agora, bom, através dos anos, vemos que os seres humanos conseguiram prosperar com combinações de alimentos muito diferentes. Então, poder prosperar com diferentes combinações de alimentos é que nos permitiu viver em diferentes ecossistemas. Então, no final, podemos dizer que o padrão alimentar único que promove a saúde, e por isso o contexto é muito importante. Então, a segunda pergunta é: como contextualizamos a dieta saudável? E aqui a boa notícia é que, para isso, temos os guias alimentares, e a nível global, mais de 100 países conseguiram contextualizar o que seria uma alimentação saudável, de acordo com a necessidade do seu país, através dos guias alimentares, que seria um produto muito importante, mas também sem deixar de lado o valor que tem o processo que nos permite chegar aos guias alimentares. Aqui, somente um resumo para colocarmos dentro do mapa mundial
Como nós estamos como região, vocês sabem que temos um website de guias alimentares na FAO, então agradecemos porque essa região seria como a super participativa e estamos constantemente recebendo materiais de vocês, para que o mundo conheça os seus processos e, em comparação à Europa, somos a região que tem mais desenvolvido os guias alimentares e também passaram por muitos processos de revisão em comparação com países da África. Então, aqui, o que nós queremos dizer é que, a nível de apoio técnico, nós, na FAO, tivemos que colocar uma maior concentração nos últimos anos na África, um continente muito grande, onde em 2015 somente havia 6 ou 7 países com seus guias alimentares, mas isso não quer dizer que a nossa região seja uma das que tem maior número de guias alimentares, também requer esforços, porque há muitos pontos positivos, mas ainda devemos aprender muito. Há muitos desafios em matéria de implementação, avaliação e, por isso, o valor dessas plataformas para trocar experiências. Agora, basicamente, aqui, o que são os guias alimentares? Muito rapidamente, porque vocês são especialistas nesse tema, mas são recomendações baseadas em evidência que descrevem o que representa uma alimentação saudável no país. Então, isso se adapta de acordo com uma análise do contexto. Na maioria dos casos, a metodologia, essa análise do contexto, a situação da saúde, a nutrição, cultura alimentar, de preferências alimentares, mas talvez há algumas lacunas no sistema alimentar que nós não incluímos nas metodologias atuais. Há muitas evidências, porque isso nos permite, então, ver os recursos para fazer um processo exaustivo. Às vezes, como dizia Ximena, que os guias alimentares mostram que o que nós temos que fazer, como devemos nos alimentar, então seriam palavras importantes. E nós estamos aí trabalhando em evidências, vendo os alinhamentos com as diferentes recomendações e estratégias que devem ser usadas a nível mundial. Então, quando são ouvidas essas palavras, guias alimentares, então são reconhecidos popularmente por mensagens simples e pelo ícone. Devemos, então, lutar para que seja criada uma plataforma multissetorial, observando o valor da análise das instituições, qual é o valor dos cálculos dos diferentes padrões alimentares, então, para conseguir vantagens com cada um dos esforços que existem dentro do processo de desenvolvimento dos guias alimentares. O seguinte slide, simplesmente para mostrar um pouco a evolução, geralmente, a nível mundial, quando se fala de guias alimentares, as pessoas sempre usam a pirâmide. Então, nos países da África, é interessante agora, há muitos países que estão desenvolvendo, mas estão usando a pirâmide dos Estados Unidos. Isso é o primeiro que vinha à mente, mas estão sendo feitas constantes pesquisas. No caso da Guiana, é vista a particularidade onde talvez seria uma forma mais tradicional, onde se fala dos tipos de alimentos, com a situação das diferentes formas de uma nutrição, também falam de atividade física. E depois temos os guias alimentares de Brasil, que marcam um fato importante no nosso, na nossa região, e vimos vários países que revisaram seus guias alimentares, onde transcende essa visão de tipos de alimentos, de comidas, e também outros aspectos como a classificação, também os diferentes modos de comer, como o consumidor pode ser mais crítico para identificar essas barreiras e ultrapassá-las. Então, essa visão mais da realidade que nós vemos como consumidores no momento de tomar decisões alimentares. Então, eu acredito que aqui o que eu quero destacar é que vamos evoluindo. Daqui a 10 anos, esse slide vai ter mais experiências. E essa é a riqueza dessa plataforma, desta rede. Esse é um timeline dos guias alimentares, mas eu quero destacar 3 coisas para poder ver a parte final da minha apresentação. Uma, que é criada em 1992, a partir da primeira Conferência Internacional de Nutrição. Aí precisamos dar à população mensagens sobre uma alimentação saudável. Então, vem em 1995, 98, FAO, a Revisão Mundial da Saúde, e cria
este manual que está aqui, que é um manual global da metodologia. Como houve muitas adaptações, mas realmente essa segue sendo a referência e se desenvolve com essa visão. Devemos dizer ao consumidor o que deve ser consumido, mas vem em 2014 a segunda Conferência Internacional de Nutrição e que se volta a renovar a importância dos guias alimentares e o que nos diz como isso acontece no sistema alimentar. Isso nos faz pensar, bom, se fizemos essa metodologia e agora devemos ver o sistema alimentar, devemos pensar em algumas mudanças importantes. Então, aqui eu gostaria de destacar que, a partir de 2018, começamos, como FAO, a fazer uma revisão metodológica, considerando estes dois fatos, a transição da primeira Conferência Internacional de Nutrição e a segunda, e, no meio, tivemos um apoio acelerado de vários países com relação à implementação e também na África, para muitos países que estão desenvolvendo seus guias pela primeira vez. E como parte desse apoio técnico, sempre há essa linha de pesquisa, de diagnóstico para nós podermos ver as lições aprendidas. Então, tudo isso nos levou a posicionar-nos para liderar, para fazer a revisão metodológica, que obviamente agora mostra as metas públicas, que devem ser publicadas no seguinte ato, e alimentá-la com tudo que foi observado nesse sistema. Depois, a seguinte pergunta que eu gostaria de fazer, qual é o potencial? Então, inicialmente, em toda a metodologia utilizada como referência global, com essa visão de mostrar ao consumidor o que deve ser consumido, observando o contexto dos guias alimentares, cada vez mais vemos documentos emblemáticos, globais, especialistas internacionais que dizem que os guias alimentares têm o potencial de ser soluções transversais para o sistema alimentar. Mas, sim, esclarecem que para poder chegar aí, a forma como se desenvolve e se implementa deve ser pensada e bem desenhada. Então, isso menciona constantemente. No relatório do ano passado, diz enfaticamente que há um potencial de informar e guiar as ações, não simplesmente para informar as pessoas. Então, vocês que estão aqui reunidas têm um grande tesouro nas suas mãos porque lideram esses processos. E como fazemos para abordar e ter os insumos para que esse tipo de statement pode ser bem apoiado por cada um dos processos e implementações que nós vamos desenvolvendo? Então, vejamos um pouco o que dizem os especialistas de acordo com a implementação com relação ao potencial dos guias alimentares. Então, primeiro, se diz que há um potencial importante com relação a informar e guiar políticas. O que acontece? Vemos que estão guiando, sim, até certa medida, políticas de saúde, de educação, proteção social. Contudo, também poderiam informar e orientar outras políticas durante o sistema alimentar, porque no final estamos falando da alimentação, dos alimentos. Então, como podemos impulsionar para que sejam usadas em setores como comércio, agricultura, em setores que tenham a ver com direito à alimentação? Outra ação seria como base para informar programas. Nós vemos isso em programa de educação nutricional, em prevenção da obesidade, proteção social, mas gostaríamos que pudessem ser também usadas para poder informar outros programas, outras políticas públicas que tenham a ver com reformulação de produtos por parte da indústria privada, com o que tem a ver com compras públicas de alimentos, com o que tem a ver com ações durante essa cadeia de valor, o fornecimento de alimentos que tem essa visão sensível da nutrição, ou seja, já tem que colocar o objetivo da nutrição que orienta os guias alimentares e é um ponto inicial para poder guiar os programas. A nível de implementação, vemos que está implementada no setor de saúde. Sim, pode ser que na educação, em alguns casos, a saúde segue sendo quem manda materiais para diferentes canais e materiais. E é que da informação, da educação, comunicação, porque volta a metodologia que sempre nos levou a fazer um excelente trabalho para o mandato que nós tivemos de dizer ao consumidor o que ele deve comer. Contudo, pensamos que
simplesmente isso deve ser usado em plataformas multissetoriais para nutrição a nível nacional e subnacional? E também durante o sistema alimentar. Sem deixar de lado um dos pontos que cada um mencionou aqui, a avaliação. Há países, talvez como Estados Unidos, que usam seus guias alimentares para poder ver a aderência, a aceitação a uma alimentação saudável. Então, nos índices, utilizam os guias alimentares como indicadores, e alguns outros também para o uso da alimentação saudável. Então, é observado o custo dessa alimentação saudável para fazer esse curso, esse cálculo, e também usado para muitas pesquisas que estão sendo feitas. E vemos cada vez mais publicações científicas que fazem referência aos guias alimentares para poder fazer diferentes conclusões, estudos em matéria de nutrição saudável, principalmente também agora com essa visão de sustentabilidade. Então, o potencial é muito grande, contudo, para que cheguemos a essa altura, a esse potencial, no momento de querer informar, influenciar em políticas e programas, como mencionei antes, é necessário sentar e dizer e ver no que avançamos, ver o que nós conseguimos fazer e também pensar nessa forma como nós estamos desenvolvendo e implementando, porque já constantemente é mostrada a literatura em conferências internacionais, inclusive nesse tipo de experiência, nós temos que melhorar. Então, aí é onde eu gostaria de ir para a parte final da minha apresentação, que são as mudanças e inovações que, a partir de 2018, como FAO, nós estivemos liderando. Essa foto daqui, que nós fizemos nos últimos anos, a partir de 2018, foi feita uma consulta a especialistas. Em 2018, a segunda foi feita em 2019, e a sede da FAO em Roma. E, a partir disso, foi feito um comitê de especialistas e um grupo especializado na FAO, que esteve elaborando o manual, e também nós trabalhamos conjuntamente com países que estão na revisão dos seus guias alimentares para ir provando os diferentes insumos que surgiram a partir dessa metodologia. Esse foi um processo de muita troca e com essa participação de múltiplos atores. Agora, qual é a nossa meta, a nossa metodologia? O primeiro que eu quero dizer é que estamos mudando um pouco a forma como nós chamamos. Em vez de dizer guias alimentares baseados em alimentos, estamos dizendo guias alimentares baseados em sistemas alimentares. Vendo a ver qual vai ser sua aceitação, verdade? Vamos ver como vai ser a aceitação, porque às vezes mudar o nome traz muitas. Então, traz muitas complicações. Então, devemos ver como que vai ser a aceitação, mudando o nome. Vamos ver a mudança dos sistemas alimentares para ver uma maior aceitação das pessoas e ver os processos. Então, a nossa meta é apoiar os países no desenvolvimento de uma revisão de uma nova geração de guias alimentares para as pessoas e o planeta, que tenha um foco nos sistemas alimentares, tenha um alcance mais amplo de evidências e que veja a sustentabilidade, a saúde, onde possamos, através da evidência, também incluir fatores do meio ambiente, socioculturais e socioeconômicos, mostrando que sustentabilidade não é somente o meio ambiente, mas também as quatro dimensões da saúde, meio ambiente, social e econômico. Então, a seguir, eu vou apresentar as seis coisas principais que eu gostaria de compartilhar com vocês sobre a próxima metodologia e orientação mundial que a FAO tem para o que seria, para o que vão ser os guias alimentares baseados em sistemas alimentares. O mais básico que nós tínhamos antes, mas agora sim nós temos, é uma teoria de mudança. Essa é a primeira vez que a metodologia dos guias alimentares sugere que antes de começar qualquer processo, devemos ter muito claro até onde queremos ir. E nós estamos encaixando na metodologia, no marco dos sistemas alimentares, tentando considerar os diferentes sistemas e onde fica claro que os guias têm diferentes pontos de entrada. Então, se damos atenção aqui,
Há vários pontos, esse é um diagrama, primeiro está em inglês, está um pouquinho pequeno, mas a norma é que estamos fazendo uma metodologia que era para informar ao consumidor. E estávamos esperando que, informando o consumidor, implementávamos aqui e vamos alcançar a meta final, que é uma alimentação saudável. E então, aí onde nós devemos ver que a população, a aceitação aos guias alimentares é muito baixo. Claro, porque sim, estamos trabalhando a nível do consumidor e a maioria dos materiais nós estamos desenvolvendo para eles. A aceitação vai ser muito baixa porque a implementação, o que nós vemos são diferentes pontos de entrada. Um, por um lado, as políticas e a legislação que estão alinhadas nos guias alimentares. Então, aí temos um ambiente favorável. Sigamos com os consumidores, sigamos tendo essa aproximação com eles para ver se são aceitáveis os guias alimentares, as recomendações que estamos dando, se estamos dando essa mudança. E, além disso, como podemos trabalhar nas ações a nível da cadeia de fornecimento que estejam alinhados. Então, aqui é onde o processo tem que ser desenhado desde o planejamento, desde o que é a análise da situação, desenvolvimento das recomendações técnicas, implementação e avaliação com essa visão sistemática. E é interessante como muda a forma de fazer cada uma dessas etapas que todos estamos aí passando. Um ponto muito central é que para poder levar, para poder que isso aconteça, isso das guias alimentares, é ter a todos esses atores desde o princípio. Mas vejam, se temos isso, até onde queremos ir, aonde vemos que os guias podem entrar, inclusive, como mudamos o nome, pensamos, porque, como disse antes, é uma nova metodologia, temos que experimentar, e tem etapas, diferentes realidades, contextos, relações, os processos, mas pensamos que, dando mais, maior resposta a alguns dos desafios como básicos que estivemos enfrentando nos últimos anos. Outros aspectos importantes que eu gostaria de destacar são os seguintes, que vamos ver em relação a isso. Bom, todos sabemos que na hora de fazer uma recomendação do que queremos dar para as pessoas, o que comer, o ideal é que sejam todos os atores que tenham que ver a ver com a alimentação no país. Isso sim, nós sempre, em relação ao desenvolvimento dos guias, temos o cuidado, evitamos que exista conflito de interesse com a iniciativa privada. Isso não muda. Mas sim, queremos, com essa nova teoria de mudanças, fomentar a diversidade, as diferentes perspectivas para poder desenvolver guias alimentares baseados em sistemas alimentares de uma forma que, sim, seja multissetorial. Ou seja, a senhora Cecília Gamboa comentou como, desde que era a reunião com os altos graus, só estar focado no setor saúde, já começavam a convidar o Ministério da Agricultura, cultura também, e esse tipo de passos a seguir e abrir esse panorama é muito importante. Não é fácil e temos que usar algumas ferramentas para que esse processo seja sistemático também. Um outro ponto importante que realmente é bom, com o qual aprendi muito, fazendo parte da equipe que estava desenvolvendo essa metodologia, como fazer a análise da situação e a revisão da evidência de uma forma onde se priorize o problema alimentar de uma forma sistemática, transparente, mas também existam planos de sistemas alimentares. Então, isso é algo inovador, onde, para dar um exemplo, acredito que a senhora Cecília falou um pouco disso, temos muitos problemas alimentares, mas temos que priorizar. Então, quais são os indicadores para priorizá-los? E, uma vez priorizados, poder fazer uma análise desses sistemas, de quais são essas barreiras e facilitadores dessa problemática. Então, se faz essa análise no âmbito da produção, dos entornos, do consumidor, que é uma barreira, que é um facilitador, e também já se pode priorizar os diferentes determinantes e também identificar que intervenções do sistema alimentar foram eficientes para poder também ver essas barreiras que atualmente o país está enfrentando. Com essa análise da situação, então, passaríamos à seguinte etapa, que é o desenvolvimento das recomendações técnicas, e nos distancia desse pensamento convencional, onde se inclui uma recomendação
uma mensagem para o consumidor. E não é que deixamos deixar de fazer, mas essa é a finalidade dos guias. Mas para que esse consumidor e para que o sistema permita que o consumidor possa cumprir com essa meta, também estamos recomendando colocar ações que deveria acontecer nos âmbitos alimentares, políticas e programas, para que esse consumidor coma o que é recomendado em relação à quantitativa ou qualitativa de frutas e vegetais. Por exemplo, o ponto 5, isso é chave, que é onde, bom, quem sabe, como entramos muito nesse pensamento, desenvolver os guias, o manual e fazer o lançamento, o fazemos depois, que é a implementação. E nós agora estamos convidando os países que desde o começo já comecem a planejar a implementação dos guias alimentares. Então, que possam fazer um diferente mix de estratégias e atividades de acordo com a autoridade e forma. E aí muda muito, porque, bom, se estamos tendo essa autoridade de mudança para informar todo o processo, já não estaríamos mobilizando recursos para materiais de disseminação para o consumidor. Não é que temos que deixar de fazê-lo, mas temos que pensar em outras áreas também, que quem sabe não precisam de material, mas também ações de governança, de advocacy, capacitação, de promoção, em diferentes linhas de ação muito parecidas ao que compartilhamos o Equador com seu plano. E o último componente, que está muito enriquecedor, que é o acompanhamento e avaliação. Quando vocês sabem, quando você trabalha em qualquer processo de monitoramento, sempre tem que ter um marco lógico ou uma teoria de mudança. Já temos a ideia que cada país possa fazer a sua adaptação. Já passaram por esse processo e, através de diferentes atores, fez uma que para eles fosse mais tropicalizada, para ver como, não sei como chamados, foi na Costa Rica. Isso permite poder identificar quais são os diferentes indicadores em onde pensamos que as guias alimentares possam ter impacto, mas também os processos e o que estamos fazendo em relação a eles. Para cada uma das etapas de planejamento, análise da evidência, implementação, estamos incluindo indicadores de qualidade para que cada país ou cada comitê possa fazer essa avaliação, se estão cumprindo com as exigências mínimas para fazer uma metodologia que esteja de acordo com a autoridade de mudança. Então, bom, esses são muitos dos esforços feitos. Houve muita troca de experiências com os especialistas, essa proximidade com vocês. Não foi fácil e parece que será mais complexo. Não necessariamente é uma forma diferente de fazer as coisas para dar resposta a coisas que identificamos. E algo importante é que não estamos dizendo que esta é a metodologia, mas para ficar, cada uma das etapas estamos dando diferentes opções. Cada país, de acordo com seus recursos, porque algumas das limitações é que não há suficientes dados. Se você tem... Então, essa é outra coisa que percebemos, você não pode dar a mesma receita a todos os países. Então, dar opções é um dos insumos que estamos tratando de incorporar nessa nova metodologia. Para terminar, para falar do trabalho da FAO em relação às GABAs, sim, é o desenvolvimento de produtos globais e estamos muito ocupados com essa metodologia, que esperamos poder compartilhar com todos vocês em 2022, mas então agora, com Costa Rica, com o México, agora com a Argentina, estamos tratando de utilizar algumas peças que já estão prontas e que eles vejam o que podem fazer e poder maximizar o seu uso. Também fazemos muito advocacy internacional, não sei se vocês se lembram, em 2015, havia só 7 países na África que tinham seus guias alimentares e fizemos diferentes workshops, um na África do Sul, outro no Togo. Com 20 países, já temos 12 que estão fazendo esses guias. E queremos mobilizar mentes, recursos e processos. Também essa assistência técnica que damos para os países e a página da internet, que tem múltiplos usos e nos mantém constantemente informados do que está acontecendo nos diferentes países. Isso é só para mostrar para vocês de todos os países que desde 2016 começamos a fazer o advocacy, e eu vou reconhecer que
A partir de 2014, nessa região, houve muitos países que fizeram a sua revisão desses guias, no caso do Peru, Equador, que desenvolveram pela primeira vez, com alguns outros pela primeira vez, mas foi um momento intenso e cheio de vida para os guias alimentares. E, uma vez mais, eu gostaria de aproveitar esse momento e ver como desafiamos que é a mobilização de recursos. Se não podemos fazer no âmbito interno no país, eu convido para que possamos fazer notas conceituais, projetos no âmbito regional, onde possamos ir provando diferentes processos e etapas dos guias alimentares e também criando evidências no âmbito paralelo dos processos. Acredito que, sem nenhuma dúvida, é importante que na região contemos a história dos processos e dos resultados e como os guias estão contribuindo para todo esse pacote de políticas públicas que tem essa meta de conseguir dietas saudáveis, sustentáveis e acessíveis para todos através de sistemas alimentares e sustentáveis e resilientes. Isso seriam as últimas mensagens para essa apresentação. Primeiro, as GABAs têm um grande potencial para promover dietas saudáveis a partir de sistemas alimentares sustentáveis, podem formar políticas e programas em todo o sistema alimentar. Mas, para poder conseguir isso, devem desenvolver, se comunicar, se implementar e avaliar de uma forma, de uma melhor maneira. Há uma crescente demanda internacional pelas GABAs e há um crescente reconhecimento dos últimos anos, e principalmente para que se integrem as considerações de sustentabilidade, do que é a evidência, essa avaliação. Mais de 100 países desenvolveram suas as GABAs até o dia de hoje, e também mostraram esse interesse para que sejam importantes e parte de toda essa transformação dos sistemas alimentares. E, por último, como a FAO, estamos fazendo com muita alegria e muita consciência esse processo de poder desenvolver uma metodologia nova que seja de utilidade para cada um de vocês, para poder pensar e redesenhar essa forma em como acreditamos que as guias alimentares contribuem para que tenhamos dietas saudáveis e sistemas alimentares mais sustentáveis e resilientes. Então, com isso, agradeço. E minha última pergunta, que quem sabe a resposta não vamos ter hoje, mas é o tipo de evidência que eu gostaria que gerássemos e juntássemos esforços, é como podemos usar as GABAs para a transformação de sistemas alimentares. Essa é a pergunta da pesquisa, se temos jovens líderes ou da academia que nos ajudem a dar resposta a isso, a unir esforços para poder dizer realmente com dados que sim, as guias alimentares contribuem para a transformação de sistemas alimentares. Muito obrigada pelo convite. Como sempre, é um prazer e um privilégio compartilhar com a família da América Latina sobre guias alimentares.